Olá pessoal, hoje trago duas dicas valiosas para quem cultiva rosas do deserto. Vamos falar sobre dois nutrientes essenciais para o desenvolvimento saudável e florido da rosa do deserto: o potássio e o superfosfato simples. Dica para desenvolvimento do CALDEX Superfosfato simples. Vou compartilhar uma dessas preciosidades um adubo fundamental desde a germinação das sementes. Superfosfato simples. Extraído de rocha, esse adubo mineral é crucial para as suas rosas do deserto, sendo especialmente rico em fósforo, um componente vital para o desenvolvimento das plantas. Vamos começar falando sobre o desenvolvimento do caldex, aquele atributo que tanto admiramos nas rosas do deserto. Para garantir que o caldex se desenvolva bem, é essencial utilizar um adubo rico em fósforo desde a fase de mudinha. O superfosfato simples é o segredo que uso nas minhas plantas para garantir um enraizamento robusto desde o início. Dosagem e aplicação do superfosfato simples. Quanto à dosagem, eu costumo utilizar uma tampinha de garrafa PET para cada litro de substrato ou aproximadamente uma tampinha para cada vaso. Lembre-se de que o superfosfato simples é solúvel e deve ser aplicado a cada dois ou três meses para evitar excessos. Dicas essenciais para o uso do superfosfato simples fazendo o transplante. Costumo explorar outro momento fascinante para incorporar o superfosfato simples em seus cuidados com as rosas do deserto. Quando você decide fazer o transplante, mudar sua planta para um novo vaso porque ela cresceu e o antigo ficou pequeno, é uma oportunidade perfeita Misturar o superfosfato no substrato do novo vaso oferece um aporte valioso de nutrientes, promovendo um enraizamento robusto e auxiliando na recuperação pós-transplante. Essa prática também se revela benéfica durante os levantamentos de caldex, quando cortamos raízes para colocar a planta em um novo vaso. Garantir a presença do superfosfato simples no substrato estimula vigorosamente o novo enraizamento da planta. E claro, na fase adulta, não subestime a importância de usar regularmente o superfosfato simples. Manter essa adubação contínua é crucial para assegurar que suas rosas do deserto estejam sempre carregadas de energia, especialmente durante o período de floração. Plantas que apresentam dificuldades em florescer ou que abortam botões muitas vezes carecem dos nutrientes adequados. O superfosfato simples é um fertilizante indispensável para garantir o desenvolvimento saudável e florido das suas preciosas rosas do deserto. Experimente incorporar o superfosfato simples em seus cuidados e compartilhe conosco os resultados nos comentários. Momento correto para utilização do superfosfato simples: Germinação das sementes. Desde a germinação das sementes, misture o superfosfato simples ao substrato. Isso proporcionará um enraizamento robusto desde o início da vida da sua rosa do deserto. Transplante e mudança de vaso. No momento do transplante, misture o adubo ao novo substrato para facilitar o bom enraizamento da planta em seu novo lar. Levantamento de caudex. Ao realizar o levantamento de caudex ou ao podar raízes, adicione o superfosfato simples para estimular o novo enraizamento da sua planta. Fase adulta e floração. Na fase adulta, não deixe de utilizar regularmente o superfosfato simples. Ele será crucial para garantir a energia necessária, especialmente durante a floração. O fósforo desempenha diversas funções nas plantas, sendo essencial para o armazenamento e condução de energia. Se uma planta está deficiente em fósforo, terá dificuldades em armazenar a energia produzida pela fotossíntese, o que afeta seu crescimento, absorção de água e produção de flores. Dica para engordar o Caldex: Cloreto de Potássio Vermelho. Agora, vamos falar sobre outra estrela do desenvolvimento das rosas do deserto, o Caldex. Além dos cuidados tradicionais, como o levantamento de caudas, é fundamental fornecer um nutriente específico para engordar o Caldex. Esse nutriente é o potássio. Momentos corretos para utilização do potássio. O potássio, encontrado no cloreto de potássio vermelho, é essencial desde a fase de mudinha. Ele desempenha diversas funções importantes no metabolismo da planta. Transporte de carboidratos: O potássio auxilia no transporte de carboidratos, enzimas e substâncias vitais no metabolismo da planta. Regulação do pH: Além disso, regula o pH dentro dos cloroplastos, locais fundamentais para a fotossíntese. Armazenamento de energia. A função principal do potássio é auxiliar a planta a armazenar energia orgânica, como amido, no caldex. Dosagem e aplicação do cloreto de potássio vermelho. Recomendo o uso do cloreto de potássio vermelho, um fertilizante solúvel e de rápida absorção. Misture-o ao substrato na proporção de uma tampinha para cada litro de água ou substrato no vaso. Aplico se adubo desde as mudinhas até a fase adulta da planta. Benefícios Adicionais do Potássio Além de engordar o caldex, o potássio torna a planta mais resistente a pragas, contribui na fase de frutificação e é crucial para manter a planta saudável e vibrante. Alternativa caseira: Casca de banana. Para aqueles que preferem opções caseiras, a casca de banana é uma fonte natural de potássio. Basta deixar a casca de banana de molho na água por dois dias, coar e utilizar a água para regar suas rosas do deserto uma vez por mês. Espero que essas dicas sobre o superfosfato simples e o cloreto de potássio vermelho sejam úteis para o cultivo de rosas do deserto. Não se esqueça de curtir, compartilhar e deixar seu comentário. Se você ainda não se inscreveu no canal, aproveite para clicar no botão de inscrição e fazer parte da nossa comunidade. Se você já encontra valor nos conteúdos que compartilhamos, se as dicas têm feito diferença no cuidado com suas plantas, quero te convidar a ser um apoiador oficial do canal. E como fazer isso? Bem, temos três opções incríveis para você expressar seu apoio: Super Chat, Super Stickers, valeu demais! Então, clique nos botões correspondentes, escolha a opção que mais te agrada e vamos juntos fortalecer ainda mais essa comunidade apaixonada por plantas e rosas do deserto. Desde já, meu muito obrigado a cada um que decide apoiar o canal. Vocês são a razão pela qual estamos aqui, e a jornada só fica melhor com cada um de vocês a bordo. Valeu demais!